Tô no sétimo semestre de engenharia de computação, me salva. Eu não, eu avisei que esse curso era uma merda. Eu avisei que ele era terrível. Você foi pra lá porque você quis. Você se enfiou na engenharia de computação porque você quis, você tá me ouvindo? E se você pisou na minha live e falou, tô pensando em fazer engenharia de computação, ou comecei a fazer engenharia de computação, a primeira coisa que eu ia te falar é, uma bosta. Tenho trauma de engenharia de computação.